Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Começa agora mais uma edição do programa Pai Eterno e nós estamos chegando com muita oração e fé, devoção ao Pai, para podermos unidos com você, aí onde você está, na sua casa, no seu trabalho, para juntos rezarmos e oferecermos a Deus essa terça-feira que começa, dia 17 de setembro. E eu rezo ao Pai para que nós tenhamos um dia de paz, um dia abençoado. Você está unido conosco nesse programa de fé, de oração, de informação e com muita alegria, louvando e bendizendo o Divino Pai Eterno. Agradecendo a Deus pela sua participação nessa obra de amor, que é a Associação Filhos do Pai Eterno, louvando e bendizendo o Pai pelo seu sim generoso. Por você que já colabora nesta obra, por você que nos ajuda a evangelizar através dos meios de comunicação, por você que edifica a nova casa do Pai no coração do Brasil, aqui em Trindade. Bendito e louvado seja Deus pela sua vida. Bendito e louvado seja Deus pelo seu sim. Muitíssimo obrigado pela sua generosidade. Lembrando ainda, você que ainda não faz parte desta família de amor, hoje é o dia de você dizer sim à evangelização, ligando para nós no 62-3506-9800 ou acessando o nosso portal paieterno.com. É momento de louvarmos e bendizermos a Deus neste programa dedicado a Ele. Hoje é dia 17 de setembro, dia em que a Igreja celebra São Roberto Bellarmino. Durante o nosso programa, nós vamos conhecer um pouco mais sobre a história desse santo e rezar pedindo a sua intercessão. Nós estamos no mês da Bíblia e hoje é dia de participação especial no nosso Santo Café. Nós vamos conversar sobre o Antigo Testamento com o padre João Paulo Santos de Souza, que é professor de Sagrada Escritura, além das notícias da Santa Igreja. Hoje também é dia da bênção da saúde. Vamos rezar por você que está enfermo, vamos rezar por você que está passando por algum tratamento, vamos rezar por você que conhece alguém que precisa desta bênção na sua família ou na sua comunidade. O nosso programa só está começando. Agora nós queremos também acolher a todos aqueles que participam deste programa conosco. Vamos louvar e bendizer a Deus por aqueles que interagem em nossas redes sociais. Thalita Carvalho, bem-vinda, um bom programa para todos nós. Um bom programa para nós, Padre Wellington, bom dia para você, bom dia a você que nos acompanha, bom dia a você que já está ligadinho conosco aqui na TV Pai Eterno, a TV das bênçãos do Pai. Já estou de olho aqui nas nossas redes sociais, esperando o seu comentário, a sua mensagem. Hoje nosso tema, como disse Padre Wellington agora há pouco, é sobre o Antigo Testamento. Então, se você tem alguma dúvida sobre o Antigo Testamento, uma leitura que você gosta mais, um comentário que você deseja fazer sobre o Antigo Testamento, já pode deixar para nós lá nas nossas redes sociais, Instagram, TV Pai Eterno, tudo junto, ou Facebook também da TV Pai Eterno. Já estou ligadinha aqui nas redes sociais esperando o seu comentário, a sua mensagem. Também você pode enviar para nós o seu pedido de oração, o seu agradecimento ao Divino Pai Eterno. O programa só começando, ainda dá tempo de você fazer a sua postagem e a qualquer momento eu posso ler a sua mensagem aqui no nosso programa, né, Padre Wellington? É isso mesmo, e a gente já agradece a todos aqueles que durante a prévia do nosso programa já deixaram os recadinhos lá nas nossas redes sociais, no Instagram, no Facebook. Você que participa conosco, fale a cidade de onde você está acompanhando o nosso programa, comente conosco o que você está achando da programação da TV Pai Eterno, entre em contato conosco através das nossas redes sociais. Nós queremos sentir de você o que nós estamos enviando para a sua casa, para a sua vida, para a sua família. Você está gostando? Então envia para nós esse feedback
passa ali uma mensagem no nosso Instagram, no nosso Facebook, coloque o nome das pessoas pelas quais você quer que nós rezemos no dia de hoje, e é claro, esse programa é feito para você. É momento de rezarmos, é momento de juntos entregarmos a nossa vida ao Divino Pai Eterno. Por isso, nós vamos suplicar as bênçãos dEle. E agora, neste momento em que nós nos aproximamos de sua venerada imagem, nós colocamos também as nossas intenções. E com esta chama que vai ardendo junto a esta pequena imagem, nós também acendemos a chama da nossa fé, o nosso coração que vai se abrindo às graças de Deus, que vai se apresentando na necessidade de cada dia, porque nós temos muito a agradecer, muito a pedir e também muito por quem interceder. Vamos rezar juntos, entregando esse dia ao Pai Eterno. Ó Deus Todo-Poderoso, vós que amparais todos os seres, que assistis e socorreis todas as criaturas, afastai de mim e dos meus as doenças e os perigos, a miséria e qualquer tipo de inimigos, tanto visíveis como invisíveis. Em nome do vosso Divino Espírito Santo, que ditou a lei em toda a sua plenitude e perfeição, aqui me ponho inteiramente sob a vossa divina e poderosa proteção. Que a vossa bênção, Deus Pai Onipotente, a bênção de podermos rezar, de podermos louvar e bendizer de nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, e a bênção do Divino Espírito Santo abençoe hoje e para sempre todos os lares de boa vontade. Humildes e servos fiéis, te louvamos e te agradecemos por mais esse dia em nossa vida. Amém. É momento de louvarmos e bendizermos a Deus. É momento de pegarmos a nossa Bíblia, cartilha de oração. Você está com sua Bíblia aí perto de você? Então, eu convido você a tomar a sua Bíblia nas mãos e abrir no Evangelho de Lucas. Lucas, capítulo 7, versículos de 11 a 17. Evangelho de Lucas, capítulo 7, versículos de 11 a 17. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Depois Jesus foi para uma cidade chamada Naim, e foram com ele seus discípulos e uma enorme multidão. Ao chegar à porta da cidade, estavam levando para a sepultura um morto, que era o filho único de uma viúva. Com ela, havia uma multidão bem grande da cidade. Vendo-a, o Senhor teve pena dela e lhe disse: "Não chores." E aproximando-se, tocou no esquife para que os que o carregavam parassem. Então disse: "Moço, eu te ordeno, levanta-te." O que estivera morto sentou-se e começou a falar. E Jesus o entregou à sua mãe. O medo apoderou-se de todos e louvavam a Deus, dizendo: "Um grande profeta surgiu entre nós, e Deus visitou o seu povo." Esta notícia espalhou-se pela Judeia inteira e por toda a região ao redor. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Meu irmão, minha irmã, nada mais dolorido do que a cena deste Evangelho. Uma mãe que acompanha o seu filho morto ao lugar de seu último descanso. E era um filho único. O quadro que o Evangelho descreve para nós, da viúva de Naim, é um retrato fiel daquilo que acontece muitas vezes no mundo de hoje, quando verificamos o sofrimento e o pranto de tantas mães que acompanham seu filho morto pela falta de esperança, pelas drogas, pela desarmonia no lar, pela prostituição, pelas frustrações.
Diante de tudo isso, e naquele tempo, aquela mãe, viúva, teve a graça de encontrar Jesus e foi testemunha do milagre, de ver o seu filho levantar-se pelo seu poder. Hoje também Jesus continua fazendo milagres no meio do seu povo, atendendo ao apelo das mães que choram pelos seus filhos mortos pelo mundo. As mães de hoje, portanto, também precisam fazer como a viúva de Naim e apresentar seus filhos a Jesus, para que Ele possa tocar em seu esquife, que prende, que escraviza e que oprime a juventude que deseja viver. Ontem como hoje, o pecado é simbolizado no caixão que nos prende e nos faz parecer mortos e sem esperança. Ele é a teia na qual o demônio envolveu a humanidade e da qual Jesus veio nos libertar. Jesus não deixará de atender ao pedido de uma mãe que suplica pela salvação de seu filho. Ele olha para cada uma hoje e consola, dizendo: não chores. A mãe que no caminho de sua vida encontra Jesus tem muito mais ânimo e condições para levar os seus filhos até Ele, para que sejam tocados e libertados. Hoje também, aos filhos, Jesus ordena: jovem, levanta-te. Mesmo diante da morte, nós precisamos manter viva a chama da nossa fé, pois Jesus Cristo está sempre perto e continuamente terá compaixão de nós. Peçamos ao Senhor que Ele opere milagres ao nosso redor, que Ele enxugue as lágrimas de todas as mães que choram pelos seus filhos e, ao mesmo tempo, que Ele levante todos os jovens que se sentem desanimados pelo peso que o mundo põe em suas costas. Assim também, nós poderemos testemunhar os milagres que acontecem ao nosso redor e anunciar como aquele povo: Deus veio visitar o seu povo. Quanto amor o de Jesus nesse evangelho que acabamos de ouvir. Ele leu cada significado das lágrimas e do choro daquela mãe e viúva, e foi ao encontro dela. Um Deus solidário com as dores do seu povo, sobretudo dos mais excluídos. Aquele filho era tudo que aquela viúva possuía. Seria ele a cuidar de sua mãe na velhice, sem marido e agora, talvez sem filho. Um drama doloroso. Mas o Senhor teve compaixão daquela mulher. Que Ele nos ressuscite das nossas mortes cotidianas e que nós possamos atender ao chamado do Senhor. Jovem, levanta-te. Levanta-te dos mortos e retome a vida que é dada como dom de Deus. Vamos agora pedir a ajuda e a intercessão dos amigos de Deus que já contemplam a face do Pai Eterno. É momento do Santo do Dia. Nesse dia 17 de setembro é dia de São Roberto Bellarmino. Hoje relembramos este homem que nasceu com o nome de Roberto Francisco Rômulo Bellarmino, em 4 de outubro de 1542, em Montepulciano, na Itália, no berço de uma família humilde, porém de muita fé. Quando jovem, Roberto Francisco tinha uma saúde frágil. Porém, mesmo doente, vivia a vida com profundo amor à igreja e aos estudos, o que o levaria ao magistério, tornando-se professor respeitado em várias instituições de ensino na Itália. São Roberto Bellarmino concluiu seus estudos no ano de 1571, se tornando sacerdote e entrando para a Companhia de Jesus, unindo a sabedoria das ciências terrenas com o conhecimento espiritual e a sua grande fé, escrevendo 3 volumes de uma das obras teológicas mais consultadas de todos os tempos, As Controvérsias Cristãs sobre a Fé, um tratado sobre todas as heresias. Mais tarde, em 1592, Bellarmino foi nomeado diretor do Colégio Romano.
Ficou nessa função por apenas 2 anos, pois o Papa Clemente VIII pedia a sua presença em Roma para auxiliá-lo como consultor no seu pontificado. Nesse período, produziu outra obra famosa, o Catecismo, que teve dezenas de edições e foi traduzido para mais de 50 idiomas. Trabalhou durante muitos anos como assessor dos pontífices romanos. Morreu aos 79 anos de idade, apresentando graves problemas físicos e de surdez. Foi proclamado santo da Igreja e doutor. Vamos agora pedir a sua intercessão por nossas diversas necessidades. Rezemos. Ó Pai eterno, que a exemplo de São Roberto Bellarmino, fazei-nos amar a vossa palavra em nossas dificuldades, nos momentos desesperançosos de nossa vida. Que saibamos em vós buscar alento, força, inspiração e luz para nossos passos. Amém. São Roberto Bellarmino, rogai por nós. Agora é momento de agradecermos a sua participação. Você que já está participando, você que já está sintonizado conosco através das nossas redes sociais. Thalita, como está a movimentação dessas pessoas que estão acompanhando o nosso programa e estão deixando a sua impressão aí nos comentários do Facebook e do Instagram? Muitos pedidos de oração e também agradecimento, viu, Padre Wellington? A Valéria Amaral pede oração pela saúde dela e de toda a família. Já o Luciano Lima pede ao Pai Eterno para o lar, os amigos e os familiares dele. A Célia Maria Pereira também deixou um recadinho para nós, pedindo oração pela saúde da mãe dela e pela graça de conseguir um emprego. A Eneida de Oliveira pediu oração para a saúde da irmã que se chama Cirlei Maria. E a Vanessa Lima Borges escreveu aqui para a gente: meu querido, amado Pai Eterno, venho pedir proteção para mim, minha família e peço de coração muita proteção no meu trabalho, para que eu me torne uma boa enfermeira, mais segura e confiante para realizar todas as técnicas de enfermagem. Então, muitos pedidos aí, né, por saúde, também por emprego. Ainda dá tempo de você deixar o seu recado, a sua mensagem para nós. No nosso próximo bloco, teremos um Santo Café abordando sobre o Antigo Testamento. Tem dúvidas sobre o Antigo Testamento? Quer deixar um comentário, uma leitura que você gosta? Comente lá para nós nas nossas redes sociais, Facebook e também Instagram. Estou aqui ligadinha nas redes sociais esperando seu comentário para ler aqui no programa. Tá certo. Desde já a gente agradece a participação do povo de Deus ligadinho no programa Pai Eterno, ao vivo para todo o Brasil, aqui direto dessa TV que leva até você o amor e a graça do Pai Eterno. Vamos agora nos inteirar de tudo que acontece na Igreja, no Brasil e no mundo? Vamos acompanhar as notícias da Igreja. O 12º Encontro Nacional de Arquitetura e Arte Sacra, promovido pelo setor do espaço litúrgico da Comissão Episcopal Pastoral para a Liturgia da Conferência Nacional dos Bispos do Brasil, registrou recorde de número de inscritos. Ao total, 400 pessoas irão participar do encontro, que acontece de hoje a 21 de setembro em Castanhal, no Pará. Com a intenção de estimular o debate acadêmico e interdisciplinar sobre a dignidade dos espaços de celebração, bem como a importância da preservação do patrimônio artístico e cultural. O evento reunirá pessoas envolvidas em construções, reformas e decorações das igrejas. Há ainda aqueles que desejam aprofundar a relação entre liturgia e arte, como decoradores, organizadores do espaço celebrativo, para casamentos, formaturas e técnicos de som e iluminação. Para debater temas específicos, foram convidados conferencistas para participar do encontro. Um deles é o jesuíta padre Marco Ivan Rupnik, dedicado à arte e à espiritualidade no Brasil. Está à frente do programa iconográfico da Catedral de Castanhal, no Pará. Outra convidada é a diretora da Editora Lipa e do Atelier do Centro Alete, Maria Campanelli. Além das conferências principais, durante o encontro,
Também haverá oficinas de diversos temas, como iluminação, enculturação, os lugares da ação litúrgica, as comissões de arquitetura e arte sacra, a iniciação cristã nas tradições siríaca, oriental e bizantina, o lugar do batismo, da vida eclesial e a praxis da pastoral a partir do batismo. Hoje, às 16h30, acontece a reunião do Conselho Episcopal Pastoral da Conferência Nacional dos Bispos do Brasil e será lançado o Mês Missionário Extraordinário, com transmissão ao vivo aqui pela TV Pai Eterno. A nossa cobertura especial terá início às 16h. O Mês Missionário Extraordinário foi convocado pelo Papa Francisco e será celebrado no próximo mês. No evento também acontecerá o lançamento da Campanha Missionária 2019 e a exposição Rostos da Amazônia, organizado pelas Pontifícias Obras Missionárias e a CNBB. Vamos acompanhar na série especial Voz da Amazônia o depoimento do irmão João Gutenberg, do Eixo de Formação e Métodos Pastorais da REPAM. Ele lembra que o sínodo passa por um processo formativo em suas metodologias de escuta dos territórios. Confira. A realidade da Amazônia vai em dois sentidos, que é da grande contemplação das belezas, da grande riqueza, da sociobiodiversidade, e o outro lado são os riscos que essas realidades estão correndo a partir de uma invasão desenvolvimentista que nem sempre leva em consideração os ecossistemas e as comunidades humanas. A formação na igreja na Amazônia sempre existiu, sempre houve métodos pastorais, atividades, as igrejas são organizadas. No entanto, o nosso objetivo é analisar e propor toda essa ação evangelizadora, pastoral, formativa, se preocupa com as temáticas da Amazônia, com as suas informações, com a sua contemplação, com a sua perspectiva do conhecimento. Então, o nosso objetivo é motivar a introdução desses temas nas pastorais e nos métodos de formação das nossas igrejas, das nossas ações. O sínodo, ele se passa por um processo formativo de alto nível, porque traz a consciência, desde o centro da igreja, digamos, do Vaticano, passando pela igreja em todos os lugares do planeta, mas com uma resposta que vem desde a territorialidade amazônica. Então, o processo formativo está na metodologia do sínodo, que é o método da escuta. O que dizem os povos, o que dizem as comunidades, quais são as suas belezas, as suas conquistas, mas quais são os seus desafios, quais são as suas propostas. Por isso, um sínodo que se realiza em Roma, mas que parte da escuta dos povos amazônicos na sua realidade territorial, é uma metodologia dialética inovadora, importante e construtiva, porque pode gerar perspectivas para toda a organização da igreja, mas a partir das suas escutas reais de território. Nós somos muito embasados numa espiritualidade ecológica do Deus da criação, que criou tanta diversidade de seres, os seres humanos, a pluralidade de culturas humanas que tem na Grande Amazônia, integrados numa pluralidade ambiental enorme, bonita. Então, esse sonho é que nós alimentemos a esperança de que é possível defender, cuidando dessas realidades, ter um desenvolvimento que garanta a vida das pessoas na integração do ambiente, na linha do bem viver, na Pachamama, com os seres humanos integrados nesse ambiente, com beleza, cuidado e sobrevivência da vida. O Conselho Regional dos Missionários de São Carlos, os Scalabrinianos, responsável pela Europa e África, reuniu-se em Portugal de 9 a 12 do mês de setembro para preparar o Plano Trienal de Ação Missionária, que vai de 2019 a 2022,
das pequenas comunidades escalabrinianas inseridas em 9 países, 7 na Europa Ocidental e 2 na África Austral. Ao todo, são 102 missionários. Isto para que o ano missionário compreenda também as comunidades portuguesas e lusófonas comprometidas na evangelização e participação eclesial na diáspora. A reunião do Conselho Regional para Europa e África para delinear o Plano Trienal de Ação Missionária teve lugar na Casa Scalabrine, situada na paróquia de Amora, na diocese de Setúbal, perto de Lisboa. Das várias diretrizes de ação missionária inspirada no magistério do Papa Francisco para a pastoral da mobilidade urbana, destaca-se a pastoral intercomunitária de diálogo e encontro, o acompanhamento dos jovens e na animação vocacional, em sintonia com a preparação da Jornada Mundial da Juventude, que acontecerá em 2022 em Lisboa, Portugal. Atenção às migrações forçadas, aos refugiados, aos deslocados e ao tráfico de pessoas. A colaboração com a Obra Católica Portuguesa de Migrações da Conferência Episcopal Portuguesa e a preparação da celebração dos 50 anos da presença da congregação em Portugal no ano de 2021. Na última sexta-feira, aconteceu a cerimônia da assinatura do acordo entre a Santa Sé e a República da Angola. Em entrevista, o ministro angolano para as Relações Exteriores, Manuel Domingos Augusto, falou da Igreja Católica em Angola como uma parceira única, presente em áreas sensíveis da vivência humana. O acordo quadro, redigido em italiano e português, é composto por um preâmbulo e 26 artigos. O objetivo principal do acordo é reconhecer a personalidade jurídica da Igreja e de suas instituições, bem como o livre exercício da sua missão apostólica e a contribuição específica nas diferentes áreas da vida social. O ministro Manuel Domingos Augusto escolheu a ocasião para falar do significado e importância deste instrumento jurídico, da contribuição da Igreja Católica no desenvolvimento do país, pois participa em áreas sensíveis, quais a educação, a saúde e outras fundamentais à vida humana. E agora vamos direto ao Vaticano com mais uma participação especial do nosso correspondente Silvonei José. Alô, amigos da TV Pai Eterno em todo o Brasil. O Papa Francisco continua surpreendendo sempre. No âmbito das comemorações pelos 5 anos da encíclica Laudato Si, o Santo Padre lançou nos dias passados mais uma iniciativa mundial, que será realizada aqui no Vaticano no dia 14 de maio de 2020. Francisco convida ao Vaticano os representantes das principais religiões, os expoentes de organismos internacionais e instituições humanitárias, cientistas e pensadores, economistas, educadores, sociólogos e políticos, artistas e desportistas, para falar sobre o futuro do planeta e para assinar o Pacto Educativo Global, um pacto no qual investir os talentos de todos para suscitar uma tomada de consciência e uma onda de responsabilidade pelo bem comum da humanidade, partindo dos jovens, para chegar a todos os homens de boa vontade. A escolha da educação como o terreno no qual realizar um pacto global é um tema prioritário no horizonte dos cenários atuais e futuros. Da Igreja Católica, isso constitui o fio condutor da sua ação em relação às jovens gerações e ao diálogo com a sociedade e com a cultura. A proposta do Papa Francisco retoma e relança os princípios que sempre nortearam a ação da comunidade cristã em seu compromisso em nível de formação nas escolas, nas universidades e em todas as iniciativas de educação informal e nos caminhos de diálogo interreligioso e intercultural. Além disso, a iniciativa promovida pelo Pontífice quer valorizar o esforço que as organizações estão fazendo para garantir um futuro melhor às gerações mais jovens, intervindo nos sistemas educativos para torná-las mais capazes de responder aos desafios de uma sociedade cada vez mais complexa e em constante mudança. Considerando as questões relacionadas com o Pacto Global de Educação, a coordenação para a realização dessa iniciativa foi confiada pelo Santo Padre à Congregação
para a educação católica em colaboração com outros dicastérios vaticanos competentes. O evento, que terá lugar no Vaticano, como dissemos, em 14 de maio de 2020, no 5º aniversário da encíclica Laudato Si, será precedido de uma série de seminários temáticos relativos à área dos direitos humanos e das ciências da paz, à área do diálogo entre religiões, aos temas relativos ao pacto educativo entre jovens e adultos, o pacto com a natureza e com o ambiente, os temas da democracia, economia, da cooperação internacional, os aspectos da educação informal e os que se relacionam com migrantes e refugiados. Como explicou o próprio Pontífice numa mensagem divulgada para lançar o evento, trata-se de um encontro para reavivar o compromisso em prol e com as gerações jovens, renovando a paixão por uma educação mais aberta e inclusiva, capaz de escuta paciente, diálogo construtivo e mútua compreensão. Nunca como agora, houve necessidade de unir esforços numa ampla aliança educativa para formar pessoas maduras, capazes de superar fragmentações e contrastes e reconstruir o tecido das relações em ordem a uma humanidade mais fraterna, disse o nosso Papa Francisco. A iniciativa do Pontífice é motivada pela mudança de época que nós estamos vivendo, não só cultural, mas também antropológica. Essa mudança gera novas linguagens e descarta sem discernimento os paradigmas recebidos na história. Portanto, a educação é colocada à prova num processo que o Papa define como rapidación, isto é, a rápida aceleração e transformação dos pontos de referência. A consequência dessa aceleração é a perda de consciência da própria identidade e a desintegração da estrutura psicológica. Para alcançar esses objetivos globais, Francisco indica três passos, ou melhor, três coragens. A coragem de colocar no centro a pessoa, a coragem de investir as melhores energias e a coragem de formar pessoas disponíveis para se colocarem ao serviço da comunidade. O Papa pede coragem para construir um futuro melhor para as novas gerações. De Roma, para a TV Pai Eterno, Silvanei José. Muito obrigado, Silvonei, pela sua participação aqui no nosso programa Pai Eterno, direto de Roma, trazendo as notícias do Papa Francisco, de tudo aquilo que acontece no Vaticano, em Roma, para a nossa TV Pai Eterno. Agora, Thalita, é momento da gente sentir a participação de todos aqueles que estão com um olho na TV e outro nas redes sociais. Olha só, Padre Wellington, a Marcilene Gomes escreveu para nós agora há pouco, já durante o programa. Ela é de Manaus, no Amazonas. Gostaria de pedir oração pela minha família, principalmente pela minha filha Manuela, para que Deus a liberte e lhe proteja de todo o mal. Essa foi a mensagem da Marcilene. Teve também um recadinho aqui do seu Aloísio Retondar. Bom dia, sou de Tatuapé, em São Paulo, sou associado à FIPE. Peço oração para minha mãe, que está muito debilitada, e oração também para todas as famílias. Peço oração também para mim, proteção do Pai Eterno, e parabéns a todos vocês pelo programa. Muito obrigada, seu Aloísio, pela mensagem, que o Pai Eterno te abençoe, te conceda as graças que o senhor tanto precisa. E a Janice Monteiro, de Porto Alegre, Rio Grande do Sul, pede oração para a família dela, porque eles estiveram em agosto no Santuário Basílica, em Trindade, e o pai dela faleceu no último sábado, agora, dia 14, então ela pede oração aí para toda a família, para todos eles, né, que ficaram, que o Pai Eterno possa confortar todos vocês. Janice, muito obrigada pela sua participação, pelo seu recadinho. O Valdoir Conte pede ao Divino Pai Eterno que cure uma dor insuportável na perna esquerda. Ele disse aqui para nós que já sente essa dor há mais de 15 dias, mas tem muita fé que vai ser curado. Com certeza pode confiar no Pai Eterno e Nossa Senhora do Perpétuo Socorro, Valdoir, que o seu pedido vai ser atendido. E no próximo bloco teremos a participação aí no Santo Café sobre o Antigo Testamento, que é o nosso assunto de hoje. Sobre isso também já temos mensagens. A Tânia Oliveira disse que sabe pouca coisa sobre o Antigo Testamento. Disse que acha difícil de entender. Mas daqui a pouco, né, Padre Wellington, todas essas dúvidas serão sanadas e ainda dá tempo do pessoal mandar o recadinho para nós.
É de preferência que as pessoas enviem, então, as suas dúvidas para nós, para que, dentro da possibilidade, o Padre João Paulo possa ir sanando essas dúvidas, conversando com os nossos irmãos e irmãs que estão acompanhando o programa Pai Eterno. Afinal de contas, o programa está ao vivo para todo o Brasil e nós podemos, através das nossas redes sociais, deixar lá a nossa dúvida, deixar lá o nosso recado, lembrando também daquele momento importante do programa, que é o convite para aqueles que ainda não são membros da família Filhos do Pai Eterno. É momento de tomar a decisão de colaborar conosco, não é mesmo? É isso mesmo, Padre Wellington. E para se associar é muito simples. A gente leu aqui uma mensagem agora há pouco, né, de um devoto que é associado à FIP. Então, se você ainda não é associado, tem um amigo que quer se associar, um familiar, só entrar em contato pelo 62-DDD-3506-9800, telefone 62-DDD-3506-9800, o número aparece aí na sua tela. E se você preferir, também pode se associar pelo nosso portal paieterno.com, se associar pela internet, colocar lá todos os seus dados, logo vai se tornar um associado da FIP e vai passar aí a receber as cartinhas mensais do Padre Robson de Oliveira, reitor do Santuário Basílica, com mensagens para lá de especiais. É isso mesmo. Agora a gente vai para uma matéria toda especial que fala sobre a Palavra de Deus. A prática da leitura bíblica fortalece a fé dos cristãos e colabora na caminhada cristã. E para ajudar nisso, uma paróquia aqui de Goiânia, em Goiás, tem reunido fiéis para esses momentos de aprendizado da liturgia. Vamos conferir na reportagem. A paróquia São Francisco de Assis, de Goiânia, em Goiás, realiza 3 vezes por mês o curso de Bíblia ministrado pelo Frei Fernando Inácio. O acesso exige da comunidade apenas interesse e muita dedicação a esse momento de aprendizagem. A sala fica lotada, por aqui quase 50 cristãos, todos concentrados nas palavras da Sagrada Escritura e dispostos a se tornarem pessoas melhores em casa e em comunidade. Dá uma sensação de dever cumprido, sabe? É um caminho. É muito interessante quando você vê uma criança de 8 anos dizer: vovó, o que que isso aqui quer dizer? Ou seja, ela viu a palavra e quer uma explicação. O coração fica explodindo de alegria. Nossa, sem sombra de dúvida. Sabe, eu acho que isso é o futuro da igreja. É você pegar a Bíblia, pegar a palavra e jogar no nosso dia a dia. Este já é o segundo semestre de curso. Para o Fábio, uma oportunidade única e ele está bem motivado. O curso tem sido bastante proveitoso para mim, que sou o catequista, né? Porque eu tenho aprendido a buscar o recado que Deus tem para nós, povo de Deus, na palavra de Deus, né? Muitas pessoas têm o costume de ler a Bíblia como um livro de história, né? Como um livro de fatos históricos. E na realidade ela compõe várias dimensões, e sendo a mais importante, a mensagem escondida de Deus lá dentro para todos nós. Por aqui muito se aprende. A Leila, por exemplo, é bem ativa e não deixa uma dúvida passar. Para ela, todo esse aprendizado ajuda na hora de participar da Santa Missa. Antigamente, assim, eu nem sabia manusear uma Bíblia. Se pedisse para mim abrir um livro qualquer, assim, eu não sabia, tinha que ficar procurando. Hoje não, com a ajuda do Frei Fernando, eu já sei pegar uma Bíblia e achar um livro facilmente, não tem problema em achar. Pela reação dos participantes, é possível perceber o quanto o curso tem sido útil para o dia a dia. Afinal, ele é uma proposta de ajudar os fiéis a terem mais intimidade com a liturgia da palavra e com o uso da Sagrada Escritura. O propósito é esse, dar uma introdução à leitura e ao estudo da Bíblia para que a palavra de Deus tem um lugar determinante na vida de todos. A Bíblia está para a igreja como uma ferramenta para se chegar à palavra de Deus. Ela é um instrumento que cada cristão deve aprender como usar. Por isso o curso é tão importante. Então ela é um instrumento que a gente deve aprender a usar. Todo instrumento deve se aprender como usar. A Bíblia é um. É um instrumento para você ouvir a palavra e ler a palavra. A palavra do Senhor. O relato bíblico é um relato histórico. Começa da criação do mundo e vai até o fim dos tempos. Então, o ideal é seguir a ordem que os livros estão publicados. Sagrada Escritura é interpretada pela comunidade da igreja.
E a interpretação tem três rumos. Primeiro, saber ler a letra e aprender a letra da Bíblia, isto é, o conteúdo. Depois, alcançar a mensagem. O ideal da interpretação é você chegar no que Deus está falando no texto bíblico. Para isso, você precisa aprender um pouco de simbologia. Porque, como sendo uma literatura muito antiga, não poucas páginas estão escritas de modo simbólico. Então, isso exige, daí é importante o curso. O curso te dá meios para você ter condição de interpretar a simbologia. E nós agradecemos aí ao Frei Fernando, à Paróquia São Francisco de Assis, do setor universitário de Goiânia, pela oportunidade de registrarmos esse momento tão bonito de interação da comunidade com o Frei, para poderem estudar a Palavra de Deus. Está aí uma ideia para você, para a sua comunidade, sugerir ao seu pároco, ao sacerdote que cuida aí da sua paróquia, para que vocês também conheçam melhor a Palavra de Deus. Afinal de contas, ela está acessível a todos nós. Agora nós vamos para um rápido intervalo e daqui a pouquinho a gente volta com o nosso Santo Café, onde nós teremos a oportunidade de conversar um pouco mais sobre a Palavra de Deus. Hoje o tema é o Antigo Testamento. Quem vai falar conosco vai ser o Padre João Paulo de Souza, que já está aqui dentro dos nossos estúdios e daqui a pouquinho vai tomar um café delicioso com você. Além de tudo aquilo que vai estar na mesa, hoje também a gente vai tomar café falando um pouco sobre o Antigo Testamento. Eu vou, mas eu volto. Volte comigo. Em 2004, nasceu a Associação Filhos do Pai Eterno, a FIPE, e veio com a missão de evangelizar, de espalhar o amor de Deus a todo o Brasil. Nasceu a partir do Santuário Basílica de Trindade, para reunir, formar uma grande família de devotos do Divino Pai Eterno. E vive para trabalhar pelo próximo, para a vivência da fé, para mudar a vida das pessoas, se renovando no compromisso de cada um e na prática cristã. E tudo só acontece pelo seu apoio, pela sua doação. Faça parte desta família de amor. Associação Filhos do Pai Eterno. 62-3506-9800. Estamos de volta com o programa Pai Eterno, aqui na tela da TV das Bênçãos do Pai, agradecendo a sua audiência, agradecendo a sua sintonia. Muitíssimo obrigado a você que nos recebe na sua casa, a você que está no seu trabalho, mas está com a TV aí ligada, onde quer que você esteja nos acompanhando pelo nosso portal, paieterno.com, ou através do tablet, ou através do celular, acompanhando a esta programação. Muitíssimo obrigado pela sua audiência, pela sua sintonia. Você que está aí nos assistindo, tem o costume de deixar a Bíblia aberta em algum lugar da casa? Essa é uma tradição de muitos filhos e filhas do Pai Eterno. E é sobre esse assunto que nós vamos ver uma reportagem que a nossa produção preparou a partir de agora. Estamos no mês da Bíblia e muitas casas e comércios pelo Brasil têm o hábito de colocar a Santa Bíblia aberta em um local de fácil visualização. Mas será uma atitude certa ou errada? O padre Idemar Costa entende que as Sagradas Escrituras devem ser usadas da maneira certa e não só como decoração. Está ali para dizer que aquela pessoa crê, que aquela pessoa acredita na palavra e a tem como força para a sua vida. Mas não pode ser somente objeto de decoração. É preciso, portanto, muito mais do que pôr a Bíblia como objeto decorativo numa estante, é fazê-la instrumento para a vida, é tê-la como alimento. Aqui na casa da Dona Luzia, ela sempre deixa a Bíblia bem na entrada. Ela faz questão disso. Com 88 anos de idade e também 88 anos de Trindade, ela sempre está antenada com a Palavra de Deus. Quando não é na leitura, é sintonizada
na TV Pai Eterno. Eu sempre tive o hábito de ter a Bíblia em casa, na entrada, na sala ali. À noite, a hora que eu vou dormir, levo para o quarto. É muito protegido quem tem a Bíblia. E deve ter a Bíblia em casa. E para quem opta em deixar a Bíblia aberta em casa, não existe uma página ideal. Mas aí vão algumas recomendações. Depende do momento em que a pessoa se encontra. Mas é comum ver as pessoas, pais do meio simples, utilizar o Salmo 90, o Salmo 91. Tudo é importante. O importante é que aquilo sirva como alimento para a vida, como fé, como fomentação para um encontro com Deus verdadeiro. Todas estas palavras, elas são edificantes, são alimentos. Elas nos ajudam a caminhar para Deus, a encontrar a Deus e a fazer dele a motivação maior do nosso viver. Isso é que basta. A dona Luzia ainda lê a Bíblia. As vistas já não permitem que a leitura seja como antes, mas ela não para de procurar Deus todos os dias. Louva o Jerusalém, ó Jesus, louva teu Deus e o Sião. Mês de setembro é um mês temático. A igreja nos convoca para tomá-la como alimento. Então, tenha a prática de fazer a leitura, de tomar a palavra sagrada como alimento. Procure conhecer a Bíblia, desde o primeiro capítulo do Gênesis até o último capítulo do Apocalipse. Tudo na palavra de Deus tem um propósito. Ela é motivo para trazer esperança e alegria ao coração do homem que sofre. Ela é motivo e esperança para o coração que chora. Ela é motivo e esperança para aquele que caminha. Portanto, você é o escolhido para fazer deste livro a fonte para a vida. Que Deus o ajude e o fortaleça. E está na hora daquele momento especial do nosso programa, em que eu convido você a se assentar junto conosco aqui na nossa mesa do Santo Café, para juntos podermos desfrutar do nosso Santo Café, o café abençoado de todo dia, aqui na TV Pai Eterno. Padre João Paulo, eu faço questão, e você sabe que quem coa esse café é o Palestino, né? O menino aqui, ó, do chefe do estúdio. Aê. É, eu sempre pergunto, será que foi açúcar? Porque faz um café forte, reforçado, e aqui o café é de verdade. É bom pra gente ficar acordado, né? Isso mesmo. Padre, bem-vindo, que alegria recebê-lo aqui. Alegria no minha. Nosso Santo Café. Uma satisfação podermos tomar o nosso Santo Café com o senhor e trazer junto daquilo que está sobre a mesa. É um assunto tão interessante, tão importante e às vezes tão pouco falado, que é o Antigo Testamento, né? Essa primeira parte da Palavra de Deus, essa primeira parte da Bíblia, que nós conhecemos às vezes pelas leituras que ouvimos na Santa Missa, né? É, quando no domingo a gente vê duas leituras na missa, sempre ou costumeiramente a primeira leitura é tirada de uma parte do Antigo Testamento. Mas antes de entrar no Antigo Testamento, eu queria que o senhor falasse um pouco do senhor, né? Se apresentasse. Quem é o Padre João Paulo Santos de Souza, missionário redentorista? Então, antes de qualquer coisa, missionário redentorista. Atualmente, sou mestre de noviços, acompanho os nossos estudantes que estão nessa fase importante de preparação para emitir os seus primeiros votos. Além dessa tarefa própria da congregação, sou vigário paroquial na paróquia de Abadia de Goiás e colaboro como professor no Instituto de Filosofia e Teologia de Goiás, o IFTEG, e na Pontifícia Universidade Católica. Um pouco isso. O senhor é de onde? Eu sou natural do Pará. A minha família é mineira, depois migrou para o Pará
E ainda na minha adolescência, minha família mudou para Goiás. Então, atualmente, minha família mora em Trindade. E de Trindade é que eu fui para o Seminário Redentorista. Mas o senhor é um padre jovem, né? Aparentemente, né? Não tão jovem. Não só aparentemente, o senhor é jovem, né? Eu lembro da sua ordenação, o senhor não fala que o senhor é tão velho, essa questão eu vou me sentir velho. Sim, mas o tempo voa, né? Este ano eu já completo 10 anos de ordenação presbiteral. Meu Deus. E agora, depois também de um período, né? Porque o senhor é professor de Sagrada Escritura, mas o senhor teve um período de aprendizado, de intimidade com a palavra. Quanto tempo que o senhor levou aí fazendo esse trabalho, além daquela formação básica para o sacerdócio? Então, obviamente, a gente tem como sacerdote a formação filosófica e teológica, curso de teologia, mas depois de padre já, eu tive a oportunidade de fazer um estudo especializado. Eu fiz um mestrado em Sagrada Escritura no Pontifício Instituto Bíblico em Roma de 2012 até 2016. Em 2016, retornei para Goiás e retomamos a missão por cá. Tá certo. E o padre também é vigário provincial, né? Vice-provincial do grupo redentorista aqui da nossa província de Goiás. Padre João Paulo, começando por uma pergunta bem objetiva, o que é o Antigo Testamento? Então, é importante a gente começar falando justamente sobre isso, porque muitas vezes nós pensamos que Antigo Testamento está relacionado simplesmente a um conjunto de livros. Antes de qualquer coisa, a gente precisa entender o que é testamento, né? A palavra testamento vem do latim testamentum, que vem lá do hebraico berit, que significa aliança. E a aliança nos remete a uma relação. Então, quando nós falamos Antigo Testamento, não estamos nos referindo simplesmente a um conjunto de livros. Antes de qualquer coisa, nós estamos falando de uma relação. A aliança nos remete à relação. Por isso, quando falamos Antigo Testamento, se trata da relação de Deus com o povo de Israel. Por isso, é um conjunto de livros que recolhem as experiências da relação de Israel com Deus, ou a experiência que Israel fez com o seu Deus. Eu acho que é importante isso porque a Sagrada Escritura como tal não é simplesmente um livro, mas é experiência recolhida em forma de livro. Então, quando falamos de testamento, isso nos remete a uma relação. Por trás dos textos está uma relação de um povo com Deus. Agora, como nós pegamos essa ideia da inspiração, né? Nós tivemos aqui na oportunidade de outras semanas falar com o Frei Fernando também sobre a Palavra de Deus, e ele nos dizia da questão da inspiração. Quem inspira a Palavra de Deus é o próprio Deus, né? E quando ele inspira o autor é o filtro por onde passa essa inspiração. Como é que a gente pode definir os autores do Antigo Testamento? Quais os contextos, digamos assim, predominantes que eles se encontram para poder escrever aquilo que é colocado para nós como divinamente revelado? Então, a Escritura, ela é resultado da revelação de Deus. Certo. Mas a revelação de Deus acontece na história, tá? A revelação de Deus acontece na história. E que história? A história da humanidade. Por isso, se a gente quer compreender profundamente o significado da Escritura, a gente precisa entender que cada autor sagrado, ele está imerso dentro de um contexto histórico, de um contexto político e religioso. E todas essas realidades influenciam no modo com que aquele autor vai nos transmitir a experiência que ele fez de Deus. Então, não é uma experiência ahistórica, ou seja, fora da história. Então, aquilo que é próprio da história acaba ficando no texto ou no modo com que o autor sagrado se expressa. Por isso que é importante, quando nós falamos de estudo bíblico, para a gente colher o verdadeiro significado, fazer esse esforço que chamamos de transculturação. Isto é, o leitor precisa visitar a cultura do texto, ou aquilo que influenciou o autor sagrado, que sendo inspirado por Deus, mas carregava consigo aquilo que é próprio do humano também, e isso está presente nas expressões textuais, mas ao mesmo tempo não basta ir só à cultura do texto, mas trazer o texto à nossa cultura, que a gente chama de transculturação. Porque eu acho interessante o modo com que a Dei Verbum fala sobre inspiração. Porque às vezes quando nós falamos de inspiração, nós imaginamos no autor inspirado. Isso é verdade, o autor é inspirado. Mas a Dei Verbum diz assim, o leitor deve ler os textos sagrados
com o mesmo espírito daquele que o escreveu. Ou seja, o leitor também precisa ser inspirado e é o mesmo espírito que ilumina cada um de nós quando lemos o texto bíblico, como o seu autor foi iluminado. E recordar sempre, a revelação de Deus acontece na história. Assim como foi na história do escritor, também continua a se revelar na nossa história, no nosso cotidiano. Agora, interessante, eu já até vi padres falar sobre isso, assim, no sentido de que o Antigo Testamento, ou até mesmo, como algumas pessoas gostam de falar, Velho Testamento, ele tem uma referência, claro, um valor, por estar contido naquilo que nós reconhecemos como a Bíblia. Mas nós não podemos olhar, e aqui o senhor me corrija se eu estiver errado, para o Antigo Testamento como sendo uma história de segunda categoria. Porque quando a gente compara, e nos outros programas a gente vai falar, por exemplo, sobre o Novo, né, o Antigo Testamento, ele tem um valor, digamos assim, menor? Ele é, digamos, uma escritura para ser esquecida? Eu já escutei, inclusive, volto a dizer, sacerdotes pensando assim, olha, a gente tem que dar atenção para o novo, que Jesus veio renovar todas as coisas. E aí coloca numa realidade de segundo valor o Antigo Testamento. Como é que a gente deve olhar no critério de valor para essas leituras, porque também são leituras objetivas da nossa meditação, por exemplo, todo domingo, né? Nas primeiras leituras, como eu disse, a gente escuta o Antigo Testamento ali. Como é que a gente deve olhar para esse critério de valor? O Antigo Testamento, ele tem um valor de segunda categoria ou não? Então, a gente se sente feliz ao falar de um tema como este, mas ao mesmo tempo desafiado pelo tempo e talvez pelas próprias capacidades. Mas são questões importantes a serem esclarecidas. Eu pego como princípio aquilo que diz Paulo quando escreve a Timóteo, a segunda carta de Paulo a Timóteo, capítulo 3. Toda a Escritura é inspirada por Deus e útil para instruir e para corrigir. Então, este é um princípio hermenêutico que nós devemos tomar. Toda a Escritura é inspirada por Deus. E nesse sentido, para nós cristãos, há um único valor. Todos os textos bíblicos têm um único valor, de ser escritura inspirada por Deus e, por isso, útil para a nossa salvação. Muitas vezes as pessoas confundem e pensam que a Bíblia cristã, a Bíblia católica, é o Novo Testamento. E é preciso esclarecer isso. A Bíblia cristã, a Bíblia católica, é Antigo e Novo Testamento. Negar o Antigo Testamento seria negar uma fase importantíssima da revelação de Deus. Por que é importante o Antigo Testamento? Porque nós percebemos como que Deus, ao longo da história da humanidade, foi se revelando. Ou melhor, como que as pessoas, ao longo da história, foram percebendo que Deus estava se revelando na sua história. Então, nós não podemos negar isso. Seria negar todo este processo de séculos de experiências que um povo fez com Deus até chegar ao ápice da revelação. Seria a gente negar o processo e querer ficar simplesmente com o ápice, que é o evento Jesus Cristo. Para a gente compreender o evento Jesus Cristo, a gente não pode negar todo o processo revelatório. Tá certo. Agora, a gente também observa algumas diferenças. O Antigo Testamento, de um modo especial, ele tem uma diferença na Bíblia católica com a Bíblia protestante. A gente tratou disso de uma forma muito superficial, mas eu queria chamar a atenção para esse detalhe, porque esse problema, e aqui eu coloco como problema, na questão da situação. Muitas pessoas veem quando pegam uma Bíblia, digamos, de tradução católica e outra de tradução protestante. Por que essa diferença no número de livros e qual que é o critério utilizado para se dizer, olha, isso aqui é válido ou é considerado parte integrante do Antigo Testamento, isso aqui pode ser ignorado, isso aqui foi deixado de fora. Como é que a gente pode falar sobre isso? É também uma outra questão importante, Padre Wellington, sobretudo para quem às vezes não tem informações sobre isso e se cria uma série de problemas desnecessários. A Bíblia Católica e a Bíblia Protestante são dois cânones diferentes, porque em relação ao Antigo Testamento, alguns livros, especificamente 7 livros,
que estão contidos no cânone católico não estão no cânone protestante. Diante disso, várias perguntas são levantadas, mas é preciso que a gente esclareça do porquê. Essa foi uma questão que veio bem tarde, já no século XVI, sobretudo com a Reforma Protestante, e a Igreja sentiu necessidade de, naquele contexto, dizer quais são os livros ou a lista dos livros considerados como inspirados por Deus. Lutero fez a opção de continuar com a Bíblia hebraica e nós, católicos, continuamos com uma versão da Septuaginta, ou a versão dos 70, os 70 sábios que fizeram a tradução da Bíblia hebraica para o grego. Só que nessa versão grega nós encontramos 7 livros que não têm a sua cópia original em hebraico. Portanto, Lutero fez a opção pelos textos hebraicos e os católicos fizeram a opção de continuar utilizando a Septuaginta. A Septuaginta, o texto grego. Por isso que tem essa diferença. Nós chamamos esses livros que estão presentes na nossa Bíblia de deuterocanônicos e os protestantes chamam esses livros de apócrifos porque não estão na lista dos livros considerados como inspirados por Deus. O importante de dizer é que não há problemas doutrinários, porque geralmente entre as pessoas mais simples, a questão sobre a ausência ou a presença desses livros num cânon e não no outro é por causa de questões doutrinárias. E na verdade não tem nada disso, é simplesmente uma questão de opção pela Bíblia hebraica ou pela Bíblia grega. Agora, por onde a gente deve começar a ler o Antigo Testamento? Porque às vezes, quando a gente observa a Bíblia já prontinha, arrumada, né? É claro que ela tem uma linha, digamos assim, para que o observador, num primeiro momento, compreenda Gênesis ao Apocalipse. Uhum. Mas nós sabemos, e pelo estudo a gente aprendeu isso, que os livros não foram sendo escritos nesta ordem exatamente. Assim também observamos que é preciso ter um critério pelo qual a pessoa que deseja conhecer a palavra possa ler, uhum, possa entender. Por onde eu devo começar a ler o Antigo Testamento? É a pergunta que eu faço porque muitas pessoas trazem esse questionamento até nós. Então, às vezes as pessoas acham que assim, ler a Bíblia significa começar em Gênesis, terminar em Apocalipse. Nem sempre, não significa que não podemos fazer esse tipo de leitura. A questão é que isso às vezes gera muita frustração, porque às vezes se começa a ler o livro de Gênesis, dificilmente chega no livro de Levítico, e é uma leitura muito difícil, muito complicada, porque são gêneros literários que não são muito próximos da nossa realidade. São textos muito antigos, eu lembro de um professor que eu tive, que ele dizia assim, olha, as pessoas não sabem ler jornal, e jornal são fatos contemporâneos, né? Aquilo que aconteceu ontem é aquilo que nós estamos lendo hoje. E o desafio é muito maior para ler um texto bíblico, porque são textos que estão a séculos de distância de nós, escritos numa língua diferente, numa cultura diferente, numa época diferente. Então é muito difícil. Como que você vai ler um conjunto de textos legais de uma cultura que não é a nossa? Então isso é muito difícil. Por isso, às vezes, é muito melhor você fazer a escolha por textos que são mais fáceis de se compreender do ponto de vista literário, por exemplo. Por que não começar a ler a Escritura, até mesmo para tomar gosto pelos livros proféticos? Porque é uma linguagem que talvez nos toca mais e nos ajuda a compreender melhor a realidade. Então, à disposição dos livros na Bíblia, que não são organizados por ordem cronológica, mas ali, digamos, é por uma ordem lógica e não cronológica. Por quê? Porque se começa pela narração dos eventos originários, se passa pela história dos patriarcas, a história do Êxodo, a entrada do povo na terra, a organização em tribos, depois a monarquia, etc., a queda da monarquia. Enfim, está organizado de modo lógico, mas não cronológico. Não significa que o primeiro capítulo do livro de Gênesis seja o texto mais antigo. Então, ali é de um modo lógico para nos ajudar a entender esta grande história de Israel que é relida na perspectiva da salvação.
Então, às vezes, é melhor escolher um texto que é mais fácil de ser compreendido e que ilumina a nossa realidade. E depois, à medida que a gente tiver o hábito de ler a Escritura, compreendendo os gêneros literários presentes na Escritura, então, quem sabe, a gente fazer uma leitura cursiva deste modo, né? Agora, o senhor falou dos gêneros literários. Quais são, assim, se a gente pode pensar, quais são os gêneros literários que predominam no Velho Testamento? Leis, por exemplo, é um gênero literário indispensável para compreender, sobretudo, o Pentateuco. Tanto que o Pentateuco, em hebraico, é chamado de Torá, isto é, lei, orientações, narrativas, hinos, epopeias. E aqui é importante, gostaria de esclarecer isso, porque às vezes quando a gente fala que na Bíblia nós temos epopeias, muitas pessoas pensam que a gente está dizendo que na Bíblia tem mentiras. Não se trata disso. Nós estamos falando de um gênero literário, isto é, uma linguagem, porque o autor sagrado utiliza daquilo que ele tem à disposição. Então ele tinha aquele modo de transmitir uma mensagem. Então utiliza-se de uma linguagem para transmitir uma mensagem. Quando a gente para só na linguagem, nós caímos no risco do chamado fundamentalismo. Tá, então, é uma linguagem para transmitir uma mensagem. Se a gente quer utilizar uma comparação, a gente pode imaginar alguém que ganha um presente que vem num papel de presente embrulhado. Aquele papel de presente tem a função de nos entregar aquilo que está dentro. Então, o gênero literário tem essa função de trazer ou conservar aquilo que está dentro. Mas se a gente fica encantado só com o papel de embrulho, a gente nunca vai descobrir aquilo que tem lá dentro. Então, é preciso que a gente abra para poder ver aquilo que tem lá dentro. Então, cada texto, ele vem até nós revestido de uma linguagem, mas a gente precisa compreender a mensagem que este texto deseja nos transmitir. O senhor tinha sugerido aí para a gente começar, por exemplo, uma leitura, uma possível leitura do Antigo Testamento pelos livros proféticos. Quais são os livros proféticos? A gente possa entender melhor. Na nossa Bíblia, os livros proféticos, eles estão organizados em duas categorias, os chamados profetas maiores e os profetas menores. Pensemos a Isaías, Jeremias, Ezequiel, Daniel, que são chamados profetas maiores, e os 12 profetas menores, Amós, Oséias, etc. Então, os profetas são pessoas que fizeram uma experiência tão forte com Deus que não podiam permanecer calados, de tal modo que os profetas se tornaram figura do autor inspirado. A gente até reza isso no nosso creio, né? Quando a gente fala que Deus fala com a humanidade, na nossa fórmula, quando rezamos o credo niceno-constantinopolitano, nós dizemos que Deus nos fala por meio dos profetas. Por quê? Porque os profetas têm essa pretensão de terem feito uma experiência tão profunda com Deus que esta experiência fizeram com que eles falassem em nome de Deus. Tanto que o profeta não fala em nome próprio, mas em nome de Deus. Por isso que utilizam-se dessas fórmulas, né? Assim diz o Senhor. E aí profere aquilo que o Senhor deseja transmitir ao seu povo. Agora, a gente também não pode pegar o Antigo Testamento como se fosse uma propriedade, digamos, de uma religião em específico, né? Ela precede, por exemplo, o nosso catolicismo, ou o cristianismo, por assim dizer. É um legado, é uma herança que nós recebemos dos nossos primeiros pais, né? Exatamente. Então, hoje, o que nós somos, assim o somos porque recebemos esta herança, ou esta grande tradição que nos precede. Por isso que quando a gente lê a Bíblia, a gente precisa olhar para trás, olhar para o nosso presente e uma perspectiva de futuro. E muito mais do que o próprio texto em si, a tradição que conserva e transmite esse texto. Aliás, quando nós falamos de Bíblia, a gente precisa imaginar isso. Antes do próprio texto escrito, existe uma experiência feita, depois uma experiência transmitida oralmente e só num terceiro momento uma experiência colocada por escrito. E nós herdamos isso de quem veio antes de nós. É preciso que a gente saiba olhar para trás e agradecer aqueles que conservaram para nós essa preciosidade, né? Eu acho que é próprio de quem tem essa proximidade, de quem estuda a palavra de Deus, ter a propriedade de falar
né, porque o senhor nos apresenta muito bem isso, e também ter essa serenidade, porque o Frei Fernando também foi muito sereno, como o senhor, para poder nos apresentar um pouco da palavra. Agora, Thalita, eu quero, nesse momento específico do nosso programa, eu gostaria que você trouxesse para nós um pouco das dúvidas e também da participação das pessoas que estão ligadinhas aqui no nosso Santo Café. De um modo especial, antes de você o fazer, eu quero aqui deixar a participação do Padre André Ricardo, ele que é superior provincial, nosso chefe, nosso superior provincial está ligadinho no programa, e também o irmão Sebastião Camargos, que está ligadinho através da TV Pai Eterno. Como é que está aí a movimentação nas redes sociais? Padre Wellington, muitos comentários, muitas dúvidas, né? E as pessoas também falando que às vezes não entendem muito o Antigo Testamento porque leem mais o Novo Testamento, né? É o caso aqui da Creuza Pinheiro, né? Que disse que não sabe quase nada do Antigo Testamento porque lê mais o Novo Testamento, né? A Oselice disse que gostaria saber aí de um modo geral, interpretar mais a Bíblia e saber qual é o Evangelho de cada dia. E a Andrea Oliveira disse que sabe um pouco da história dos profetas e que ama a história do profeta Daniel, que é exemplo aí de mansidão, temor a Deus, amor ao próximo, e ama também a forma com que ele orava pela humanidade e se voltava para Deus. É isso mesmo, né, Padre João Paulo? O senhor estava falando agora há pouco sobre os profetas que tiveram aí uma experiência forte com Deus. Então, são grandes exemplos para quem lê a Bíblia, né? Grandes exemplos até na nossa vida atual. Né, padre? Exatamente. Então, quando a gente fala de escritura, a gente não pode imaginar simplesmente o texto. Aliás, quando a gente vai ler, a gente precisa ter esta consciência. Mais do que o texto, a gente precisa fazer um encontro com um ser, isto é, o ser de Deus que se expressa por meio daquele texto que temos diante de nós. Portanto, escritura trata-se de experiência. Por isso que a gente não pode entender, Padre Wellington, a escritura fora do que nós chamamos de tradição. O princípio da sola escritura, como é um princípio protestante, não serve para a nossa exegese, ou para a nossa hermenêutica, ou o nosso princípio de interpretação da escritura. A gente considera outras coisas também, né? Exato. Não só o texto frio ou a letra ali no papel, né? Porque a gente considera que a escritura, ela é filha da tradição, porque a tradição precedeu, isto é, alguém fez uma experiência antes. E essa experiência, por muito tempo, foi transmitida oralmente e só num terceiro momento ela foi colocada por escrito. É importante o escrito? É. E a Igreja está em obediência à Escritura. Mas a Igreja entende que, antes da Escritura, do escrito como tal, houve uma experiência. E o objetivo da Igreja, quando sugere a leitura da Escritura, é que a gente possa voltar lá nessa experiência feita antes do texto, porque senão a gente vai ter um encontro com um texto, simplesmente. E quando nós colocamos diante de nós a Escritura, é o encontro de dois seres, o ser de Deus e a humanidade. Tá certo. Padre João Paulo, eu quero aqui agradecer a sua disposição, do seu tempo, do senhor ter deixado lá o noviciado, até ajeitado a sua agenda como professor, para poder estar aqui no nosso programa. Eu acho que a gente vai ter outros encontros, né? Eu já tinha conversado com o pessoal da produção para que o senhor voltasse mais vezes e a gente poder falar mais sobre as outras partes da Bíblia, trazer mais dúvidas dos nossos telespectadores, para que esse momento seja um momento de elucidação, né? Trazer a luz sobre o alqueire, como diz Cora Coralina, né? É iluminar aquilo que às vezes está escuro, trazer essa luz para mostrar e compreender melhor o que está colocado na Bíblia. Afinal de contas, muitas pessoas se afastam pensando que é difícil de ler, etc. e tal, mas nem tomam a iniciativa de começar. É o primeiro momento de tirar esse medo, esse receio, e como o Papa Francisco e a Igreja, nas suas diversas iniciativas, como no mês de setembro, convidar mais uma vez vivamente as pessoas a fazer uma leitura orante da Palavra de Deus. Eu que agradeço a oportunidade e, na ocasião, digo que a Bíblia como tal, ela vai interpretada. Se a gente quer dar vida à Bíblia, ela precisa ser interpretada. Então, o problema muitas vezes não é o texto, o problema é quem está diante do texto.
Se eu posso concluir fazendo uma ilustração, eu ilustro com uma orquestra. Por exemplo, o maestro tem diante de si uma folha com alguns sinais que podem dizer muito, mas depende do intérprete. Portanto, as vaias ou as palmas dependem do intérprete que está ali diante daquilo. Então, a Bíblia está diante de nós e ela precisa ser interpretada. Quem dá vida ao texto é o leitor. Por isso é importante a gente se esforçar para poder compreender bem o texto bíblico. Eu acho que um primeiro passo para quem está em casa, para quem está nos acompanhando, é participar vivamente da celebração eucarística, da celebração da palavra na comunidade, porque a liturgia não acontece por acaso e a disposição dos textos ali nos ajudam a entender muita coisa, né, padre? Justamente isso, porque para se chegar ao ápice da revelação, a gente precisa começar com o Antigo Testamento, né? Por isso que não dá para a gente menosprezar, e a Igreja não menospreza. Ela coloca o Antigo Testamento porque entende que é parte constitutiva da Palavra de Deus na vida da Igreja, como pão a ser repartido, compartilhado, para alimentar a comunidade. Padre João Paulo, muitíssimo obrigado, forte abraço. Abraço. Eu tenho certeza que vai repercutir bem legal a nossa entrevista, como já está acontecendo nas nossas redes sociais. Eu acho que eu espero o senhor na próxima terça, não é isso? Na próxima terça, de fato, houve o convite, mas não foi possível, não foi porque possível. Tem um evento lá no Instituto de Filosofia. Mas e o senhor deve vir na próxima, numa outra oportunidade para falar mais de Bíblia aqui. Retorno com alegria. Ah, então tá bom. Então a gente já agradece desde já a disposição do Padre João Paulo em poder falar conosco sobre a Palavra de Deus. Agora nós vamos para um rápido intervalo e daqui a pouco a gente volta com mais programa Pai Eterno aqui na tela da TV das Bênçãos do Pai. Eu vou, mas eu volto. Volte comigo. Em 2004, nasceu a Associação Filhos do Pai Eterno, a AFIPE, e veio com a missão de evangelizar, de espalhar o amor de Deus a todo o Brasil. Nasceu a partir do Santuário Basílica de Trindade, para reunir, formar uma grande família de devotos do Divino Pai Eterno. E vive para trabalhar pelo próximo, para a vivência da fé, para mudar a vida das pessoas, se renovando no compromisso de cada um e na prática cristã. E tudo só acontece pelo seu apoio, pela sua doação. Faça parte desta família de amor. Associação Filhos do Pai Eterno. 62-3506-9800. Estamos de volta com o programa Pai Eterno, aqui na tela da TV das Bênçãos do Pai. Depois de tratarmos o Santo Café de um tema tão interessante, que é o Antigo Testamento, parte integrante da nossa Bíblia, a Palavra de Deus, e com o Padre João Paulo poder aprender um pouco mais sobre essa parte integrante da Bíblia e que nos ajuda a entender a vontade, o pensamento, a inspiração daqueles que colocaram no papel isso que foi manifestado pelo próprio Deus em sua revelação. Afinal de contas, Thalita, as pessoas que têm sempre o desejo de conhecer um pouco mais sobre a palavra têm que dar o primeiro passo, né? E o padre já deu as dicas. Olha, primeiro os livros proféticos, depois seguir ali pelos demais livros do Pentateuco, para se entender melhor a leitura e a história que foi colocada no papel. É isso mesmo, Padre Wellington. Olha só, aqui a gente recebeu alguns comentários de gente, a Tânia Oliveira Souza, por exemplo, escreveu para nós que sabe pouca coisa porque o Antigo Testamento, na opinião dela, é muito difícil de entender. E várias outras mensagens, como a da Tânia, mas fica aí a dica, né, que o Padre João Paulo deu para todo mundo aí durante o Santo Café, de começar a ler aos poucos, com paciência, com tempo, saber interpretar, né, tudo que está escrito. E uma outra dica é acessar a internet ali, você pode achar alguns comentários sobre a Bíblia, sobre as leituras, e isso pode ajudar aí nas interpretações, né, Padre Wellington? Sabe um detalhe interessante que a gente pode sugerir para quem está em casa? Que a gente procure, por exemplo, detalhes simples da palavra. Hoje nós falávamos sobre a viúva de Naim, não foi isso? Isso.
Se fôssemos estudar a fundo o texto, nós poderíamos pegar lá, viúva no Antigo Testamento. E aí nós iríamos entender que a viúva e o órfão são os mais pobres, os mais queridos e os destinatários da misericórdia, do cuidado da comunidade. Por isso aquele tanto de gente lá no velório daquele jovem, da viúva de Naim. Outro detalhe, Naim, aonde fica isso? Procura lá no mapa, procura saber qual cidade foi essa, procura se interessar pelos detalhes, para que você, compreendendo o contexto, como o padre João Paulo disse, entenda também o texto. Afinal de contas, é justamente esses detalhes que antigamente eram uma dificuldade para a gente entender, né? Me lembro bem que para você entender um termo, Thalita, que fosse da palavra de Deus, seja das pessoas, dos personagens ou dos lugares, a gente tinha que ir atrás de uma enciclopédia. Hoje, com o acesso da internet, a gente tem uma possibilidade vastíssima de conhecimento. Exatamente. E é uma outra dica, né, para quem deseja entender um pouco mais ou rever até o Santo Café, essa entrevista do Padre João Paulo, muito produtiva, muito sábio em tudo o que disse para nós, essa entrevista também pode ser revista do nosso portal, paieterno.com. Então, se você perdeu, pode assistir, pegar aí as dicas com ele, né, as explicações que ele deu para nós nesta manhã sobre o Antigo Testamento. E nas nossas redes sociais, Padre Wellington, continuamos recebendo pedindo de orações, agradecimentos também, como a da Miriam Feres, de Ressaquinha, interior de Minas Gerais. Ela disse que mora, né, no interior de Minas Gerais e pede oração pela cura dela, não especificou o que é, mas a gente torce e também pede pela sua vida e pela sua saúde. Miriam, muito obrigada pelo seu recado. A Josi Silva pede orações por todos da família dela e principalmente pelas pessoas que sofrem com depressão. Uma doença aí que a gente sempre tem recebido mensagens, né? Pessoas em busca de tratamento, pessoas em busca da intercessão do Pai Eterno pela cura desse mal aí que atinge famílias no Brasil inteiro. Que o Pai Eterno abençoe vocês todos aí da TV Pai Eterno. A Josi é de Águas Lindas de Goiás. Amém, Josi. Obrigada pela mensagem. Um beijo grande para você. E ainda a Carol Dias, que mandou um comentário para nós falando sobre a água benta. Ela disse que toma água benta todos os dias, disse que é tanta bênção que recebe que a fé dela só aumenta e renova a cada dia. Ela escreveu aqui, tudo que eu peço e claro, se for da vontade dele, me é dado. Obrigada por tudo, meu divino Pai Eterno. Então a gente recebe aqui muitos pedidos de oração, né, Padre Wellington? Mas também, graças a Deus, muitos agradecimentos, muitas graças alcançadas aí de norte a sul do nosso país. E é importante que as pessoas criem esse hábito de agradecer. A gente pede e pede sempre. Nas dificuldades, nas dores, nos momentos de falta de saúde, nas dificuldades dos nossos irmãos e irmãs, mas é momento também de agradecer. Agradecer por tudo aquilo de bom que o Senhor nos concede e que entra às vezes no cotidiano corriqueiro da nossa vida e a gente passa às vezes até desapercebido, né? Como Deus é bom para conosco, como Deus cuida de nós, basta que a gente seja um pouco mais sensível a tudo que nos cerca, a tudo que nos rodeia, para sermos mais gratos a Deus. E eu acredito que uma forma que o devoto tem de manifestar a sua gratidão ao Pai Eterno é dizendo sim à evangelização, é colaborando com as obras de evangelização, seja pelos meios de comunicação, seja na construção da nova casa do Pai, não é mesmo, Thalita? Isso mesmo, Padre Wellington. A gente tem aí um pessoal durante toda a semana, também fim de semana, gente disposta aí a te atender, que é o pessoal do nosso call center. Então, nossos atendentes estão prontos para atender você, que ainda não é associado à FIP, mas deseja se associar. Se quiserem entrar em contato com algum deles, é só ligar no 62-DDD-3506-9800 ou se associar também pela internet, que é muito fácil, é só acessar o portal paieterno.com. Se você já é associado, dá tempo aí de convidar um amigo, um familiar para vir fazer parte desta grande família de amor, ajudar nos trabalhos da TV Pai Eterno, nas obras de evangelização da AFIP e ainda na construção do novo santuário. Lembrando que se associando, você passa a receber todos os meses uma cartinha com uma mensagem toda especial, reflexões lindas assinadas pelo Padre Robson de Oliveira, que é reitor do Santuário Basílica aqui da nossa querida Trindade. É isso mesmo, agora é hora da gente conferir o pensamento de Santo Afonso Maria de Ligório, ele que é o fundador dos missionários redentoristas.
pensamento de Santo Afonso de hoje, ele nos diz, abre aspas, não há meio mais necessário e mais eficaz para vencer as tentações contra a virtude angélica do que o recurso imediato a Deus pela oração. Quando oramos, devemos fazê-lo com reverência, com humildade, com fé, mas sobretudo com o amor. Como um filho pequeno, que quando fala com seu pai pede conselhos, busca conforto e ajuda, nós devemos nos comunicar com Deus da mesma forma, pedindo conforto, conselho e o auxílio necessário. Ele sabe e conhece as nossas aflições, nossos desejos e também sabe o que é o melhor para nós. Mas quando oramos e conversamos com Ele, estamos demonstrando que também nos esforçamos para compreender que é melhor para nós e que chegamos a Ele para pedir tudo aquilo que precisamos. Ele confia em nós e por isso nós não cresceríamos se Ele nos dissesse sempre somente o que não temos ou o que temos deixado de fazer. Ele vai nos trazendo, diante das perguntas e respostas, as disposições do coração. O Pai vai nos indicando o caminho, vai nos orientando como filhos, vai nos ajudando a resolver os problemas que a vida nos impõe. Estando unidos a Ele, nós teremos sempre a felicidade da boa resolução, o encontro daquilo que nosso coração precisa para discernir, para abraçar, para resolver diante daquilo que parecemos às vezes incapazes, para que o Senhor nos ajude, para que o Senhor nos proteja. Que Santo Afonso rogue por nós e que a sua intercessão alcance a nossa vida de um modo intenso e verdadeiro. É momento da nossa bênção da saúde. Talita, por quem vamos rezar neste momento da bênção? Recebemos uma mensagem aqui da Salete Alves, ela deixou uma mensagem durante o nosso programa, pedindo para rezar pela saúde dela, Salete Alves dos Santos Silva, ela é de Afogados da Ingaizeira, município aí do interior de Pernambuco. A Cirleia Guimarães, também pedindo orações, disse que visitou Trindade esses dias atrás. E ainda, Padre Wellington, é mensagem sobre o nosso Santo Café, sobre o Antigo Testamento. Araci Onofre, dizendo aqui que é muito bom falar sobre o Antigo Testamento, porque muitos que não leem, não sabem o quanto Deus agiu na vida e na história da humanidade, até enviar Jesus em um plano perfeito para a humanidade aqui, segundo ela. Então, muitas mensagens e comentários e, claro, todas essas pessoas pedindo a intercessão e a proteção do Pai Eterno. É isso mesmo, é momento de pedirmos a bênção da saúde para todos os enfermos, para todas aquelas pessoas que estão doentes, para todos aqueles que têm um enfermo na sua família, estão acompanhando alguém em um tratamento. Vamos ter a certeza dessa bênção alcançando a vida do nosso povo, das pessoas que estão ligadinhas conosco. Vamos nos voltar ao coração do Pai Eterno para que Ele possa ouvir a nossa prece, a nossa oração. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Divino Pai Eterno, que passastes fazendo bem, curando os doentes e enviastes ao mundo vosso Filho para tomar sobre si os nossos sofrimentos e suportar as nossas dores, nós vos suplicamos pelos nossos irmãos doentes. Fortalecei a sua paciência e reanimai sua esperança, para que possam, com a vossa bênção, superar a enfermidade e alcancem com a vossa ajuda um completo restabelecimento. Dai vigor ao seu corpo e fortaleza ao seu espírito. Fazei que recuperem a saúde de modo que, reintegrados na convivência dos irmãos, possam bendizer-vos com renovada alegria. Divino Pai Eterno, pelo vosso amor infinito, salvai-nos pela obra das vossas mãos. Confortai com o vosso poder divino estes vossos servos doentes, curai suas enfermidades e fazei que eles alcancem, felizmente, a consolação que de vós esperam. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.
Bendito e louvado seja o Divino Pai Eterno na sua vida, na vida da sua família. É momento da consagração. O nosso programa vai chegando ao seu término. E nós vamos agradecendo a Deus pela sua vida, pela vida da sua família. Talita, é momento de colocarmos pessoas e lugares aos pés do Pai Eterno para a nossa consagração. Vamos colocar então, Padre Wellington, a Arice Lima, de Governador Valadares, em Minas Gerais, Ana Paula Rocha, de Ponta Grossa, no Paraná, Socorro Carvalho Oliveira, de Caruaru, em Pernambuco, a Maria Silva, de Tomé Açu, no Pará, e a Marcilene Silva, de Palhoça, em Santa Catarina. Vamos voltar o nosso olhar para a imagem da Santíssima Trindade que coroa a Virgem Maria. Que o Divino Pai Eterno, na sua infinita bondade e misericórdia, abençoe a todas as pessoas que desejam se consagrar neste momento. Divino Pai Eterno, aqui estamos para prestar-vos a nossa homenagem. Nós cremos em vós, Pai Eterno, nosso Pai e nosso Criador. Confiamos em vossa bondade e poder. Queremos amar-vos sempre, cumprindo os vossos mandamentos e servindo ao vosso Filho Jesus, na pessoa de nossos irmãos. Nós vos damos graças pelo vosso amor e pela vossa ternura. Vós nos atraís ao vosso santuário e nos acolheis de braços abertos. Vós nos guiais com os ensinamentos do vosso Filho, nosso Senhor, e nos dais sempre o vosso perdão. Divino Pai Eterno, queremos consagrar a vós nossas famílias, para que vivam em paz e harmonia. Nossas casas, para que sejam iluminadas pela vossa presença. Nossas alegrias, para que sejam santificadas pelo vosso amor. Nossas preocupações, para que sejam acolhidas em vossa bondade. Nossas doenças, para que sejam remediadas com a vossa misericórdia. Nossos trabalhos, para que sejam fecundos com a vossa bênção. Divino Pai Eterno, recebei a homenagem da nossa fé, fortalecei a nossa esperança e renovai o nosso amor. Dai-nos o dom da paz e da fidelidade à vossa Igreja. Pela intercessão de Nossa Senhora, Mãe do vosso querido Filho, dai-nos a perseverança na fé e a graça da salvação eterna. Amém. Bendito e louvado seja o Pai Eterno na sua vida, na vida da sua família. Muitíssimo obrigado pelo seu sim generoso, a você que já faz parte desta família de amor que evangeliza o Brasil pelos meios de comunicação e também na edificação da nova Casa do Pai em Trindade. Nós agradecemos pela sua vida, pela vida da sua família. E nós também convidamos você a estar conosco na próxima quinta-feira, quando nós teremos mais programa Pai Eterno aqui na tela da TV das Bênçãos do Pai. Talita, obrigado pela sua participação, a você e a todos os devotos que deixaram seu recado aí nas redes sociais. Agradeço também a participação de cada um, de cada devoto que participou conosco nesta terça-feira. Muito obrigada, Padre Wellington, e que todos tenham um excelente dia, uma excelente terça-feira. Amanhã não temos programa, mas voltamos na quinta-feira com um programa especial, preparado com muito amor e carinho por toda a nossa equipe. Então, nos vemos na quinta-feira. Até lá. Juízo, fique com Deus e um bom dia para você. Tá certo. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão da Mãe do Perpétuo Socorro, abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso em amor e bondade. Ele que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Que Deus te abençoe, que os anjos te protejam. Até a próxima quinta-feira com mais programa Pai Eterno, aqui na tela da TV das Bênçãos do Pai.